igreja da pequena cidade francesa de Lamour-d'Isère, próxima de Grenoble, estava um menino de 5 anos sentado numa pequena escada atrás do altar, com o corpo inclinado e a fronte encostada no sacrário. Foi ali que o encontrou a sua irmã, depois de tê-lo procurado aflita por todo o povoado. — O que você faz aqui? — perguntou ela. — Ora, respondeu ele com candura, apenas converso com Jesus. — Mas por que desse modo tão singular? — Porque assim o escuto melhor. Ainda não sabia este prematuro devoto do Santíssimo Sacramento a grande missão que a Providência lhe tinha reservado e quão cheias de lutas, mas também de glórias, seria a sua vida que o aguardava. Sua precoce atração por Cristo Osha não era senão uma incipiente preparação para ela. Filho de Julião Aymar de Maria Madalena Pelorsi, Pedro veio ao mundo em 4 de fevereiro de 1811. Sua família estava reduzida aos pais e uma meia-irmã, Mariana, filha das primeiras núpcias de seu pai, 12 anos mais velha. Os outros filhos do casal haviam falecido em terna idade e um pereceu no exército de Napoleão. Na igreja paroquial da cidade havia um piedoso costume de bênção com o Santíssimo Sacramento depois da missa diária. Sua mãe não faltava esta um dia sequer e oferecia devotamente o filho a Jesus nessa hora. Assim, a presença de Cristo no ostensório e no sacrário lhe foi familiar desde muito cedo. Seu pai se estabelecera em Lamour-d'Isère com uma pequena indústria de azeite de nozes. O jovem Pedro o ajudava entregando aos clientes o produto, mas sentia-se tão atraído por Jesus no tabernáculo que, passando pela igreja, sempre ia fazer-lhe uma visita. E quando a irmã voltava do sagrado banquete, procurava ficar bem junto dela para sentir a presença eucarística em sua alma. Aos 12 anos de idade, finalmente, deu-se o momento tão esperado de sua primeira comunhão. Quantas graças recebeu naquele dia! Uma delas foi a de sentir na alma o chamado ao sacerdócio. Mas quando falou ao seu pai do seu firme desejo de seguir essa vocação, recebeu como resposta uma categórica negativa. A mãe, do seu lado, calava e rezava. Sem perder as esperanças de ver o filho junto ao altar. Inteligente e com caráter resoluto, o jovem Pedro continuou a ajudar o pai nas lides da indústria caseira, mas pôs-se a estudar latim às escondidas. Aos 16 anos, obteve dele licença para prosseguir esses estudos, primeiramente em Lamour e depois em Grenoble. Foi nessa cidade que recebeu a notícia do repentino falecimento da mãe. Entre lágrimas, pôs-se aos pés de uma imagem de Nossa Senhora, rogando-lhe: Por favor, a partir de agora, sede minha única mãe. Mas antes de tudo, peço-vos a graça de chegar um dia a ser sacerdote. Esse amor à Santíssima Virgem não fez senão aumentar até o fim de sua vida. Foi apenas depois de completar 18 anos, não sem muita dificuldade, mesmo contando com a ajuda do padre José Gilbert, nessa época jovem sacerdote dos missionários oblatos de Maria Imaculada e mais tarde cardeal e arcebispo de Paris, que conseguiu convencer o pai de permitir seu ingresso no noviciado dessa congregação em Marselha. Pela primeira vez, dava passos firmes rumo ao cumprimento de sua vocação. Entretanto, quando tudo parecia conduzi-lo à realização da grande aspiração de sua vida, uma grave enfermidade o obrigou a voltar para casa, deixando-o à beira da morte.
Ao ser levado o viático, pediu a Jesus sacramentado que lhe concedesse a graça de recuperar a saúde para poder ser sacerdote e celebrar pelo menos uma missa. Sua prece foi atendida. Curou-se e ingressou no Seminário Maior de Grenoble, sendo apresentado ao reitor pelo próprio fundador dos Oblatos de Maria, Santo Eugênio de Mazenod, na época bispo de Marselha. Em 20 de julho de 1834, festa de Santo Elias, recebia ordenação sacerdotal aos 23 anos de idade. Durante os primeiros 5 anos de ministério, foi coadjutor em Chartres e depois pároco em Montagnard. Como autêntico pastor, tinha a meta santificar-se e santificar suas ovelhas, seguindo os métodos de outro santo pároco, o cura d'Ars, do qual era grande amigo. Diariamente rezava o ofício divino na igreja e depois saía para o átrio a fim de conversar com os fiéis. Dotado de um forte carisma para atrair, instruía e animava todos, obtendo notáveis conversões. Contudo, a vida de pároco não o satisfazia inteiramente. Desejava ser religioso. Apesar dos protestos de sua grei e das lágrimas de sua irmã Mariana, obteve autorização do ordinário para deixar o cargo e entrou em 1839 no noviciado dos padres maristas em Lyon. Os membros desse instituto, fundado 3 anos antes pelo padre Jean-Claude Collin, receberam por missão evangelizar os povos do Pacífico e, em consequência, padre Pedro Julião preparava-se para ser enviado como apóstolo à longínqua Oceania. Outros, porém, eram os desígnios para ele reservados. Foi nomeado diretor espiritual do Colégio Marista em Bailey, superior provincial, visitador apostólico e mais tarde diretor da Ordem Terceira de Maria em Lyon. Nessa cidade exerceu um intenso apostolado, sobretudo com os encarcerados, enfermos e operários. Enfrentou com destemor os ventos do século XIX, impregnado de utilitarismo, bafejado por um anticlericalismo obstinado que procurava relegar ao segundo plano, ou mesmo ao desprezo, a religião e os valores sobrenaturais. Aquele jovem sacerdote, cheio de zelo pela causa de Deus, notava o quanto a sociedade de sua época se afastava de Cristo e de sua igreja, e ardia em desejo de fazer algo para reverter a situação. Com tudo isso, a Providência ia aos poucos preparando-o para a realização da grande missão de sua vida. Duas insignes graças o levaram definitivamente a entregar-se a ela. Portando a custódia com o Santíssimo Sacramento, durante uma procissão em 1845, sentiu-se pervadido por uma grande força e pediu a Deus que lhe desse o zelo apostólico de São Paulo para difundir como ele o nome de Jesus Cristo. Mais decisiva, porém, foi a graça recebida em 1851, quando rezava diante da imagem da Virgem Santíssima no Santuário Mariano de Fourvière. Em certo momento, ouviu com clareza, no fundo da alma, a voz de Nossa Senhora, que lhe expunha a necessidade de haver uma congregação religiosa destinada a honrar de modo especial a Sagrada Eucaristia, e apontava esta devoção como meio de solucionar os intrigados problemas nos quais emergiu o mundo, renovar a vida cristã e promover a autêntica formação de sacerdotes e leigos. Assim, quem o pediu nas sendas de sua missão eucarística foi aquela que mais tarde ele passou a venerar sob o título de Nossa Senhora do Santíssimo Sacramento, modelo dos adoradores. Pedro Julião
deixou registradas algumas das cogitações que nessa época enchiam sua alma de apóstolo. Tenho refletido a miúde sobre os remédios para esta indiferença universal que se apodera de tantos católicos de maneira assombrosa, e só encontro um: a Eucaristia, o amor a Jesus Eucarístico. A perda de fé provém da perda do amor. Algum tempo depois acrescentou: é preciso pôr-se imediatamente à obra, salvar as almas com a Eucaristia, despertar a França e a Europa, submersas no sono de indiferença, porque não conhecem o dom de Deus. Jesus, o Emanuel da Eucaristia. É preciso espalhar uma centelha do amor nas almas tíbias, que se julgam piedosas e não o são, porque não fixaram o centro de suas vidas em Jesus, no tabernáculo. Nós não pregamos senão a Jesus Cristo sacramentado, dizia ele, parafraseando a célebre afirmação de São Paulo. Disposto a pôr-se imediatamente à obra, expôs ao superior-geral dos padres maristas seu desejo de fundar uma nova congregação. Este examinou com vagar projeto e o dispensou de seus votos religiosos, dando-lhe assim plena liberdade de agir. Logo depois, porém, julgou melhor submeter o caso ao arcebispo de Paris, Dom Marie Dominique. Apresentou-se, pois, no Palácio Arquiepiscopal o padre Pedro Julião, acompanhado do seu primeiro discípulo, o conde Raimundo de Querz, ex-capitão de fragata, que receberia mais tarde a ordenação sacerdotal na nova congregação. Explicou a Dom Cibor seu plano de fundar uma instituição religiosa contemplativa de adoradores do Santíssimo Sacramento e, ao mesmo tempo, de vida ativa, com uma frente de apostolado voltado, sobretudo, para a classe operária, ocupando-se em incrementar a devoção à Sagrada Eucaristia, preparar adultos para a Primeira Comunhão e outras atividades correlatas. O arcebispo se entusiasmou com a ideia, declarando ser essa a obra que lhe faltava à Arquidiocese de Paris. Nasceu assim a Congregação do Santíssimo Sacramento em 13 de maio de 1856. Em seu primeiro encontro com o Beato Pio IX, a 20 de dezembro de 1858, este foi ainda mais caloroso e categórico que o arcebispo de Paris: estou convencido de que sua obra vem de Deus e a Igreja dela necessita. 5 anos mais tarde, em 1863, o mesmo pontífice enviou-lhe um breve laudatório aprovando oficialmente o novo instituto. A comunidade inicial, formada por apenas 3 membros, padre Pedro Julião, padre Cors e padre Champion, instalaram-se numa casa posta à sua disposição pelo próprio Dom Cibor. Nesta festa dos Reis Magos, de 1857, expôs-se pela primeira vez o Santíssimo Sacramento na capela. 1 ano depois foi conseguida a segunda casa no subúrbio de Saint-Jacques, a qual ficou conhecida como a Capela dos Milagres, por causa de todas as graças ali derramadas ao longo de 9 anos. A obra desenvolvia-se com lentidão, enfrentando dificuldades de toda a ordem. O Santíssimo Sacramento devia permanecer exposto perpetuamente, mas os adoradores inscritos logo davam sinais de cansaço, sobretudo diante das dificuldades da vigília noturna, e houve algumas deserções. O próprio padre Querz pediu a Roma a suspensão dos votos para fundar outro instituto. Também não lhe faltaram as provações decorrentes das calúnias e incompreensões. Diante de tudo isso, dizia ele com um grande espírito sobrenatural: tenho medo de que cessem as provações.
Assim, não foi apenas a dor física, das penitências voluntárias e das enfermidades, que purificou a sua alma e a sua fundação, mas também o sofrimento moral. Apesar disso, as vocações continuavam chegando, graças sobretudo aos sermões, cheios de entusiasmo eucarístico do Fundador, que os preparava diante do tabernáculo. Não em vão afirmava o padre Aymar: uma hora, aos pés de Jesus sacramentado, vale mais do que uma manhã inteira de estudos de livros. Como São Paulo, era o amor de Cristo que o impelia a pregar. Ardia em seu coração um enorme desejo de incendiar o mundo com o fogo daquele que está presente em cada sacrário. Era preciso tirá-lo dali, expô-lo, prestar-lhe adoração, reconhecendo ser ele o único capaz de sanar todos os problemas, tanto dos indivíduos quanto da sociedade. Em seu desejo de levar almas à Sagrada Eucaristia, fundou também a Congregação das Servas do Santíssimo Sacramento, contemplativas dedicadas à adoração perpétua, e uma espécie de ordem terceira, a qual deu o nome de Agregação do Santíssimo Sacramento. É preciso fazer Jesus Eucarístico sair do seu retiro e pôr-se de novo à testa da sociedade cristã, que há de dirigir e salvar. É preciso construir-lhe um palácio, um trono, rodeá-lo de uma corte de fiéis servidores, de uma família de amigos e de um povo de adoradores. Eis a grande missão de São Pedro Julião Eymard. Os congressos eucarísticos surgiram como fruto deste poderoso anelo. Foram eles uma iniciativa pioneira da senhorita Emília Tamisier, uma jovem que ingressara na Congregação das Servas do Santíssimo Sacramento e lá permanecera 4 anos sob o nome de Irmã Emiliana. Depois, com a sua bênção do fundador, saiu do convento para ser, no mundo, uma missionária itinerante da Eucaristia. Assim, em 1881, inspirada por seu mestre e vencendo numerosos obstáculos, organizava ela o primeiro Congresso Eucarístico da História, que se realizou em Lille, sob o tema A Eucaristia Salva o Mundo, e contou com a especial bênção do Papa Leão XIII. Para sua efetivação, recebeu ajuda dos padres sacramentinos, de diversos bispos e numerosas personalidades leigas. A partir daí, multiplicaram-se congressos semelhantes, não só regionais, mas também nacionais e internacionais. Uma instituição que tomou vulto e perdura até os nossos dias. Extenuado por suas intensas atividades, emagrecido e com dificuldades de se alimentar, o padre Aymard recebeu estritas ordens médicas de repouso. Na segunda quinzena de julho de 1868, dirigiu-se a Lamour, onde podia contar com os cuidados da irmã. Em caminho, celebrou a última missa em Grenoble, na capela consagrada à Adoração Perpétua. Poucos dias depois, os médicos diagnosticaram uma hemorragia cerebral. Sua última confissão foi feita por sinais, pois já não conseguia falar. No dia 1 de agosto, recebeu a unção dos enfermos. O padre Chanoet, sacramentino, celebrou a missa em seu próprio quarto, ministrando-lhe a Sagrada Comunhão. Era a derradeira. Morreu um santo, exclamavam os habitantes da pequena cidade.
Antes de completar-se um ano de seu falecimento, beneficiou com vários milagres os fiéis que rezavam ante sua sepultura. Quase 100 anos depois, no dia seguinte do término da primeira sessão do Concílio Vaticano II, 9 de dezembro de 1962, João XXIII o elevou à honra dos altares com a presença de 1.500 padres conciliares. Passados mais 33 anos, era inscrito no calendário romano e apresentado à Igreja Universal com o título O Apóstolo da Eucaristia. São Pedro Julião Eymard, rogai por nós.